Quer saber como virar o jogo em apenas 3 segundos, sem precisar levantar a voz? A maioria acha que respeito vem de quem grita mais alto. Mas a verdade é o oposto. Poder real vem do silêncio. Imagine isso. Alguém te ataca, te provoca, tenta te desestabilizar. E você apenas fica em silêncio, olhando firme, sem mover um músculo. O cérebro deles entra em curto. Esperavam sua reação, mas o vazio do seu silêncio se torna insuportável. Esse desconforto psicológico faz a outra pessoa se sentir exposta, fraca, como se tivesse perdido o controle da situação. Em poucos segundos, a dinâmica muda. Não é mais você que está reagindo. É o outro que começa a se justificar, a se explicar, a perder força. Essa é a arma secreta. Silêncio, olhar fixo e presença firme. 3 segundos assim e o jogo já virou a seu favor. Quer mais truques de psicologia para dominar qualquer sala? Segue agora, porque isso é só o começo.